Hoje nós estamos recebendo na cozinha da Alexandrina. Uma pessoa muito chique. Você tirou da palavra da minha boca, eu não ia falar isso. Mas a Alexandrina já fala. Mas são dois convidados que eu fiquei muito feliz de vocês terem procurado a gente, né? E principalmente porque é uma receita que eu achei inusitada. Porque vocês vão fazer paella, que é uma caipira, né? É. Paella é alguma comida espanhola. E caipira, você adaptou pra cá, é isso? É uma adaptação, né? Existem 15 tipos, né, Chico, de paella. Tem a paella, a marineira, que é essa que você fala, que é espanhola, que todo mundo fala, que é de frutos do mar. Uhum. Tem a valenciana, por exemplo, que é a do frutos do mar com... Lá na Espanha eles usam coelho e frango. Aqui a gente usa carne de porco e frango, porque é mais difícil carne de coelho, né? Uhum. Tem a caipira, que é a gente que vai fazer hoje. Tem a vegetariana, né? Então são várias variações, né? Legal, legal. É. Bom, então hoje você vai fazer a paella caipira. Você quer resumir assim os ingredientes e o procedimento? Paella caipira, por que caipira? Porque ela não leva frutos do mar, ela leva só carnes, né? Então ela leva bacon, linguiça calabresa, linguiça toscana, carne de boi, né? Um contrafilé, um alcatra, vai do gosto da pessoa. Uma carne de porco, que eu gosto de usar pernil. Costelinha salgada, né, que eu uso também, e frango. Sem osso e tudo frango isso? Frango, tudo sem osso. Tudo sem Inclusive, osso. A sobrecoxa e coxa desossado, desossado ou só sobrecoxa, gosto da sobrecoxa, gosto da sobrecoxa. Tá bom. Aí você faz o tempero, né, e usa todas essas carnes. Quer dizer, não tem nada de frutos do mar, por isso que a gente chama de paella caipira. Caipira. Alguns chamam de paella mineira. Ah, né? Mineira também, pode ser. A gente chama de paella mineira. Aham. É, difere da outra país. Agora, você falou o procedimento, o modo de fazer, né? Você faz as carnes separadas. Sim, eu faço uma de cada vez, nós vamos ver isso aqui. E eu vou reservando, né? O paladar, o gosto vai ficando, né? Na panela. Eu vou reservando todas as carnes. Depois eu faço o molho, o tempero, deixo ele apurar um pouco. Misturo as carnes, deixo ela um pouco junto com esses molhos, com tempero, com tomate, cebola, tal, essas coisas. E depois eu jogo a água e arroz e deixo cozinhar junto. Depois a gente enfeita, né? Faz aquele enfeite que a gente começa a comer pelos olhos. Olhos, né? E depois é só degustar. Tá certo. É um procedimento que demora um pouquinho, uma hora e meia, duas horas, mas vale a pena. E hoje você vai fazer no fogão de lenha. Hoje nós vamos fazer no fogão de lenha, que é a minha paixão. Legal. Eu acho que tudo que é feito aí é melhor. Com certeza. Tudo é mais saboroso. Vamos fazer na mesma panela. Fogão de lenha tem outro gosto. Tem outro. Na verdade, fogãozinho feinho, mas tá bom. Não tem beleza, não tem beleza. Alexandrina, você vai querer aprender? Você vai querer ajudar? Você vai... Qual que é a sua posição aqui? Não, eu só vou ver ele fazer. Só não, ver? Negativo, você vai ajudar. Pode botar na massa. Eu já vim contando porque... com a sua ajuda. Vai ter a Alexandrina, vai ter o Valdomiro. Não, mas sabe por que eu tô perguntando? Porque amanhã é aniversário dela. E ela falou que ela não quer cozinhar. Ela tá aprendendo a dizer não. E não vai cozinhar no aniversário dela, isso porque mesmo. Sobrava pra ela, né? Que sobrava pra ela. Pra quem vai cozinhar você? Não, eu não vou estar aqui, eu vou pra Taubaté. Ela vai fugir, vai fazer uma farofa e comer na cachoeira com o Valdomiro. Então tá bom. Tá é isso mesmo. Então hoje você vai ficar só olhando. Você vai ficar de madame, bota essa aqui. Se ela conseguir, eu duvido que ela vai. Eu também duvido. Por isso que eu falei, eu já vou contar com ela. Nem que ela pra acender um fogo, ela ajuda, porque eu conheço. Você conhece. O Valdomiro cozinhando, ela. E agora sim, deixa eu ver. Deixa eu consegue a parada, né? Não, não. E ela tem que ficar no comando também, né? Muito cedo pra cozinhar também. Mas todo mundo que é de cozinha é assim. Não aguenta. Não aguenta. Você fica coçando. Fica coçando. Bom, Rinaldo, você estava explicando que em vez de sabão e óleo, você passa cinza em cima. Cinza, antes de acender o fogão a lenha, a cinza que está ali, a gente passa aqui. Pra quê? Pra não ficar aquele preto. Pra evitar o preto. Aqui não fica tanto, mas numa panela de alumínio ou de inox. Fica. Aqui é porque as minhas panelas, mesmo que fique pesada, o Valdomiro lava aquelas panelas. Eu digo, não precisa tirar. Não, tem que tirar, porque senão vai pesar. Daí ele tira tudo com a mão. Tem quem tire, né? Pois é. Rinaldo, isso aqui é de ágata, essa panela? É. Dá uma virada pra nós. Porque a Alexandrina tem uma de ágata, ela tá com medo de botar no fogo a lenha, assim. Não, pode pôr. Pode pôr, né? Pode. Porque eu dei uma pra ela, ela ficou com receio. Não, pode pôr, não então tem problema nenhum, não vai soltar a ágata, não. Ok, então, primeiro passo. Primeiro passo, nós vamos picar
Os temperos. O tempero. Ah, tá. Né? Tem a cebola e tal. E tem as carnes. Uhum. Que estão lá dentro da geladeira. Ah, tá na geladeira. Né? Tem que buscar lá, né? E a gente vai picar, mas não picadinho pequenininho. Pedaços, né? Maiores. Pedaço de... normal, de espetinho de churrasco. Quadradinho, né? Uhum. Mais ou menos. Tá bom. Aí eu te explico a costelinha. Eu já dei uma fermentada nela ontem, que demora um pouco. E a gente usa água, aí depois eu dou uma fritada nela, mas eu já um dia Nossa, antes, normalmente eu dou... Trabalhoso, hein? É, um dia antes eu tenho que dar uma fermentada nela, pra quê? Pra ficar o gosto na água que a gente usa, pra fazer o arroz. Pra dar o... E não dá pra você fazer essa fermentada no dia, assim? Não, porque não fica, né? Porque eu deixo ela na água que eu fermentei. Aqui, tá aí. A água que... cozimento, tá vendo? Da costelinha. Então ela dormiu aí. Na panela. Na panela. Aí hoje de manhã que eu tirei. Você tirou a costelinha. Aí passei ela pra cá, ó. Tá certo. Passei ela pra cá. Uhum. Aqui agora eu vou fritar, né? Ela já tá molinha, já tá. Tá sem, certo. Já dessalguei, né? Eu dessalgo, a primeira água eu jogo fora. Aí eu dessalgo e uso a água. Ah, você comprou a costelinha salgada, então. Salgada. Costelinha salgada. Que tá. Minha, não é fresca. Mais saborosa, não. Mais saborosa salgada. Ah, eu acho. Já. Eu acho. Inclusive por causa da água que a gente usa, né? E aí e a água perfume, já é salgadinha, né? Também, então. Dá perfume. Pouco sal, né? Uhum. Porque eu dessalgo ela, né? Já é a segunda água essa. É a segunda água. A primeira já foi embora, é. É. Mas pra dessalgar você ferve também? Ferve também. Ferve, joga eu fora. Eu não faço na pressão. Por quê? Porque eu quero que ela pule essa água. Eu quero que ela passe o paladar. Fraca. É, pra você fizer na pressão já sai logo o sabor, então, né? Então eu deixo ela lá, cozinhando até ficar molinha. Na segunda água. Na segunda, tá. É, e guarda aqui que não tá salgada. Tá, tá certo. Com pouco sal. Uhum. Beleza. Vamos buscar as carnes lá então? Nós vamos o pernil. Pernil. Né? Por quê? É a carne, eu tô botando as que mais demora. Primeiro eu preciso do sabor do bacon. Eu preciso do óleo, né? Da gordura do bacon. Uh-huh. Pra fritar os outros. Legal. Agora vamos pernil, que é com um pouco mais demora. Tá aprendendo? Eu tô aprendendo, tá gente. Quem é isso? Deixa eu ver se vai fazer isso aqui de, com uma mão nas costas. Não, mesmo, mas gente. Desse jeito misturado, do jeito que tá fazendo, ela nunca fez. Ela tá aprendendo, sim. Tô aprendendo. Toscana. Última carne é a toscana. É. Então eu ouvi você falando que não é pra fritar demais a carne. Porque ainda vai ter mais vai um. Vai ter o cozimento, vai lá. Ter o cozimento. Porque se você botar ela muito frita, no cozimento fica aquele negócio duro. Fica duro. Não é? Então ela tem que estar no ponto ali, porque ela ainda vai cozinhar junto com o arroz. Tá. Ela não pode estar crua. É, deixou de estar crua, já pode tirar. Sim, você espera estar no ponto, né? Porque você é carne de porco, principalmente, né? Você deixa estar no ponto ali. Uhum. Já tá acho quase. Que essa aqui já tá boa, viu? Já tá boa, né? Já tá boa pra tirar. Tira. Ele vai juntando na panela, né? É. Todas as carnes já fritas, né? Todas, mas agora eu quero fazer o tempero. Fazer o tempero. Isso.
E aí depois você vai jogar as carnes no tempero? Volta tudo pra lá. E o arroz você faz separado? Não, vai junto. Ah, vai junto? Vai junto. Ah, depois que tiver pronto as carnes com tempero, aí você cozinha o arroz. Isso. Agora nós vamos pôr a cebola primeiro. Cebola, pode. Uhum. Você dá uma dourada na cebola, né? Dá sim. Sim. Dá uma dourada, mas não nem dourada. Deixa ela ficar só bacalhada. Ah, ela fica branquinha. Eu esqueci que foi branco um dia. O que nós vamos começar a fazer agora? Agora nós vamos começar a fazer o tempero mesmo da paella. Da paella, né? Essa comida vai comer com os olhos meio... Não, com os olhos primeiro. Ah, tá. Primeiro com os olhos. Depois com o... Olha lá, tem um comendo com a mão lá, olha lá. Olha lá, comendo a cebola. Comendo a cebola crua, olha lá. Olha lá. Aqui, ó. Olha lá, um pedacinho pode também. Não, não fala que pode. Não pode. Não fala que pode. Não pode comer. Olha lá, a mão dele, a mão dele. Quer um pedaço também pra experimentar? Ai, eu quero. Ah, tá aqui. Pode tá aqui. Ainda fala do... Quer um pedaço também? Não, eu já comi um outro. Você comeu, Chico? Eu comi um que caiu no fogão. Quando a gente cozinha em casa, assim, na casa dele... Vocês comem no meio do caminho? Então, a gente sempre dá uma lambiscada, sempre tem uma geladinha junto, a gente vai tomando, sei, conversando. A melhor parte é essa, né? Certo. É a conversa, é tomar uma geladinha e ir lambiscando. Bom, agora... Alho, alho. É alho puro isso? Alho puro. Não é sal com alho? Não, é só alho. Alho, alho sofrado. Alho. Eu ainda pego um pouco, eu mesmo soco, mistura aqui. Você ainda aumenta. Pra dar um gosto maior do alho. Você compra pronto isso ou não? Às vezes eu compro. Esse aqui tem um pouco do pronto. Uhum. E tem muito aqui, ó. Tem uns pedaços até. Aqui, ó. Tem uns pedaços, ó. Não faz mal, né? É. Alho puro, isso aqui é só alho. Tá bom com essa minha, hein? Não. Esse alho puro tem que guardar na geladeira, não tem? Eu ponho na geladeira. Põe na geladeira. Põe na geladeira, senão ele amarga, né? Essa água que você vai colocar é uma água que eu cozinhei a costelinha de porco salgada. Sim. Costelinha de porco salgado. Eu cozinho antes, jogo a primeira água fora, a segunda eu deixo, não põe na pressão, porque eu quero o sabor da carne aqui. Agora eu ponho um pouquinho aqui. Ah, você não vai colocar tudo não? Não. Tudo ah, não. Você vai cozinhar arroz, né? Com isso. Sim, mas vamos usar isso aqui também. Isso aqui é só para não queimar aqui embaixo. Tá só para dar uma deglaçada aqui no final da. Deglaçada, a Alexandrina tem razão, vocês são chiques. É, só pra tirar isso aqui, ó. Né? Tirar esse fundinho, né? Tá, pra não. Senão vai queimar mesmo, né? É. E pra cozinhar, né? A gente e quer. Pra cozinhar. A gente quer que cozinhe, né, ô Valdomiro? Claro. Agora sim, agora com o pãozinho molhadinho, agora ia bem. Agora que você pôs uma aguinha, ó. Agora vamos deixar um pouco aqui. Tá? Quer que aumente o fogo ou não? Como é que tem? Fogo alto. Ah, agora é fogo alto. É, eu quero fogo alto. Manda então. Agora nós vamos deixar cozinhar um pouco aí. Agora a gente tem. Já deu. Vou mandar agora. Agora a gente tem uns 5 minutinhos aí, Chico. Vai ficar bem verdinho assim, ó. Vou dar uma cozinhadinha aí, até cozinhar um pouco. É, eu gosto assim o brócolis também, desse jeito. Eu não cozinho, só boto aqui, ferveu, tiço. Não, perde sabor, perde propriedade. É? Assim ele fica crocantezinho. Você não gostou do costela, você não comeu tudo. Não, não, é que eu tô dando atenção aqui também, né? Então agora cozinha a cenoura. E depois você vai cortar ela em palitinhos? Ele gosta de cortar... Redondinho? Ele corta de compridinho. Comprido. É. Já cortaram pimentão não, né? Eu tô cortando. Ah, é? Ah, então deixa eu filmar pelo menos um pedacinho. É, esse aqui é pra colocar lá no tempero, lá no molho lá, esse. Tá? E esse aqui é enfeite. Pra colocar por cima como enfeite. Tá. Então a gente vai usar um pouquinho como enfeite e um pouquinho lá dentro. Eu acho que se você botar muito pimentão, ele tira o gosto da comida, né? E... Sim. Agora, Chico, vou botar um pouco de pimentão vermelho e amarelo. E verde jamais. Verde nunca. Nunca. Verde nunca, jamais. Eu acho verde muito forte, ele tira o...
o gosto da comida, ele é indigesto, né? Eu acho. É, tem pessoas que são sensíveis, né? É. Ah, você vai pôr o ovo aí? Também. Um pouco de água. Você botou mais água de cozimento aí? Mais um pouco de água de cozimento, porque eu quero isso aqui bem cozidinho, né? Então, Chico, agora nós vamos fazer uma transferência aqui. Vamos passar a paigeira pra cá. Boa, boa. Porque agora a gente precisa de fogo baixo. Tá. Pode botar ali a panela, ó. Aqui. Agora a gente vai precisar de fogo baixo. Então nós vamos passar essa aqui pra ali e vamos passar essa pra lá. Mas eu acho que vai ter que tirar isso aqui, não. Precisa não, né? Não precisa tirar, não. Ah, mas ó, aí é bem forte ainda, viu, cara? Onde... Não, terceira aqui? Não, se você deixar no fim ali, ela vai ficar ainda mantendo um calor legal. Não, mas eu preciso de fogo. Você precisa de fogo? Mas é baixo. Mas aí tá bom, pode deixar aí. Você vai ver se tá bom, você vai sentir. É. E agora você precisa botar a panela de volta ali, filho. Porque senão não vai ferver. Eu acho que aí vai ficar uma temperatura boa. É. Alexandrina reapareceu aí. Eu reapareci. Tinha sumido. Ela tá falando, cadê ela? A gente não fosse dormir. Não, que dormir, tá, minha não, ela tá atendendo os fãs dela. É que o telefone. Não para de tocar. Não para, minha filha. Você vai colocando água aos poucos, né, Renan? É, aos poucos, é. Chegou a hora do arroz? Mas então tá quase acabando já. Nada, falta. Como tá falta? Falta só um enfeite depois, não é? Ah, mas demora um pouco, o arroz demora 15 minutos, 10 minutos para cozinhar. É, por aí. Por aí, né? Agora nós vamos pôr o arroz. Não, mentira. Agora nós vamos pôr as carnes, Chico. Ah, agora é as carnes. Ah, ai. Nós vamos deixar ainda a carne pegar um pouquinho de sabor. Aí, não tem problema. Isso aí ficou uns 15 minutos esse tempero aí no fogo. Mais ou menos. Mais ou menos uns 15 minutos. Pronto, Chico. Agora nós vamos deixar essas carnes um pouco aqui, pegar um pouco desse sabor, desse tempero, né? Não lave não. Pode deixar aqui que depois o Valdomiro lava. Não, vou tirar só pra tirar. É que ele lava com aquele sabor do sódio. Ô, Deise, você tá querendo tirar o emprego do Valdomiro? É. Não faça isso, não. É na hora do arroz. Então, para o arroz, água fria. Água fria no arroz. Não botou ainda o arroz, né? Quantidades a olho. Aí é olhômetro mesmo. O suficiente para. É como diz o Alexandre. Aí é olhômetro mesmo. E porque para mexer o arroz aí não é muito fácil também, né? Depois que você põe o arroz, aí é complicado de você mexer, né? Ah, você espalha ele então em cima, é isso? Sim. Quando põe todas as carnes, parece que não vai caber tudo, não parece? É por isso que eu estou falando. É. E parece que o parbolizado não cresce tanto igual o outro. Não. Não cresce, né? Não. Olha que bonitinho. E ele fica mais solto. Olha o método dele, gente. Que isso. É simpatia, é isso? Começa em cruz? Não. É mais fácil de você espalhar. Ah, tá. Você vai espalhar depois. Tá. Agora. Tá, não. Eu pensei que você já espalhava assim, na hora que você estava colocando, já espalhava. Quanto você põe? Quase um quilo. É um quilo. Um quilo você serve 12 pessoas. Essa paigeira aqui, ela serve 14, 15 pessoas. Né? Tá, dependendo de quanto a pessoa come, né? É. O arroz, um quilo de arroz serve 12 pessoas. É mais ou menos o suficiente dessa paigeira aqui. Ô Rinaldo, você colocou arroz, você deu uma mexida, eu tô vendo que você tá dando uma espalhada, né? É. Aí agora o arroz cozinhou. Você tira isso aí enfeita, é isso? Vou fazer igual a Alexandrina faz. Alexandrina, experimenta aqui. Aí fala assim, vai queimar minha mão, não, igual o Chico não, fala. Vai queimar minha mão. Não, ela é doida, ela joga na minha mão. Vai queimar não, pode pôr mais. Isso, vai dar pra ela, vai falar que tá faltando sal. Não, tá uma delícia. Tá uma delícia? Quer experimentar, Chico? Faça na sua casa. Faça em casa porque tá uma delícia. Eu quero. Vou tentar comer. Muito bom. Delícia. Tá bom. Tá muito gostoso. Viu? Gente do céu. Isso com arroz, hein?
Ó, você viu que eu escondi todo o arroz, né, Chico? Uhum. Não aparece arroz por cima nenhum. Mas ele vai sumir? Subir? Não, ele vai sumir. Mas se eu deixar ele por cima das carnes... É, ele vai ficar só em cima. Ele vai ficar duro. Os que ficar por cima da carne... Ah, você escondeu o arroz pra ele cozinhar, entendi. É, tá. Se você deixar ele aqui por cima, os que ficar por cima da carne vão ficar duro. Tá certo, por isso que você... É, então você esconde todo o arroz. E se ficar um monte de arrozinho aqui, ó, eles vão ficar todos duros. Agora, esquecemos ali uns 7 minutos, mais ou menos. 6 minutos, a gente dá uma olhada. Vamos você tampar. Tampa. É. Tampar. Legal. Amor, pega um pouquinho de água pra mim. Mas, ó, eu que sou chique, olha que chiquérrimo isso aqui. Ah, a chaleira? Mas ela ganhou dos fãs. Eu ganhei. Essa aí foi fã que mandou. Foi fã que veio de lá de outro país. É muito chique, olha isso, olha aqui. A semana passada eu ganhei. Ah, muito chique. E deve fazer barulho também. Ela faz um barulhinho quando a água pega. Muito chique. Então, você coloca a água quando você acha que tá pouca. É, quando ela eu sabe acho que eu achei que você não ia colocar mais. Quando ó. Eu acho que falta um pouquinho ainda. E água fria, né? É, porque já ficou 10 minutos esse arroz aí. É, vamos então. Deixar um pouquinho para o arroz. Porque esse arroz também ele não amolece, né, se deixar se passar, né? Não. Isso por isso é o bom do parbolizado, né? É, vamos deixar ele mais um pouquinho aqui. Mas por que você achou que tava precisando mais? Porque eu achei que o arroz ainda não tá. Ah, o arroz não tá cozido, né? É. Estou vendo que tem uns arrozinhos aqui que ainda não cresceram. Se eles não cresceram, é porque não está tudo pronto. Porque não está cozinhado. É. Né? Vai dar para a Alexandrina? Vou dar para mim. Daí, ó. Eu acho que já deu. Tá bom? Tá duro. Tá, mas ele vai precisar. Agora eu vou botar o enfeite e vou deixar mais 5 minutos, né, amor? Tá duro. Sim, mas eu vou deixar ele mais 5 minutos. É por causa da temperatura também, né? Daí que tá baixa, não é não? Ou é não, isso, mas daí de botar alto queima o fundo. Queima o fundo, né? Então ele demora quase uns 20 minutos para cozinhar esse arroz aí, hein? Não tá tão duro não. Não, mais 5 minutos, mais 5, 3 minutos. É porque ele é um arroz. Eu vou enfeitar ele agora. Você já vai enfeitar aí agora? Já, vambora? Vamos. A hora bonita. Tá pronto de poder comer? Você não vai botar aquela... Agora vamos tirar um pouco, Chico. Então, agora... Filmou? O truque. Filmei. Então, Chico, mais um pouquinho só de salsinha aqui, só pra... Ah, mas você tinha botado salsinha já? Não. Você esqueceu, né? Isso aqui foi só frescura, só. Ó, pronto. Você botou salsinha, botou um monte de salsinha. Quem quiser, bota no prato, né? É, quem quiser, bota no prato. Pensa que é coentro e coloca no prato, né, Alexandre? Coentro não tem. Coentro não tem. Coentro não, assim. Deixa eu pegar os pratos lá. Então, normalmente você falou que cobre com papel alumínio, é isso? Não, nós vamos cobrir com pano. Com pano? É, pra quê? Pra que esse... O que ficou ainda de água... Deu uma evaporada. Ele evapora aqui agora com o pano. A gente deixa aqui uns 4, 5 minutinhos, pronto pra servir. Maravilha, ó. Parabéns, sem comer, já estou dando parabéns. Agradeço aí. Tá aí o prato, né? Quem e a nota? Quiser fazer, toma. Não, que nota? Tem que comer primeiro, Alexandrina. Calma. Vai passar por baixo da mesa, igual daquela mulher famosa lá? Da Ana Maria. Se eu baixar aí, eu caio ali. Se ela passar embaixo, ela não levanta mais. Né? Chegou a grande hora? 5 minutos depois, né? Abre e tá pronto. Palmas para a paeja. Quer dizer, para os paejeiros. Os paejeiros. Como é que é o nome da comida? Paeja caipira. Paeja caipira. Paeja caipira. Paeja. É. Paeja caipira. Ixi, cara, mas e aí, quem vai ser o primeiro? Não, o paejeiro tem... A dona da casa, a aniversariante. A gente não falou nada, mas era pro seu aniversário. Mentira. Mas fica sendo, então. Devia ter uma velinha aqui pra ela soprar. E o Zulu também. Zulu.
tudo. Nossa, que Deus dê muita saúde para esses cozinheiros. Amém. É, olha só, esses dois, maravilhoso. Cara, mas é um prato muito lindo. Muito lindo. Isso vai bombar. Se tiver bom, já está bonito, né, mesmo? Tá, mas tá. Mas tá, não dá para estar ruim. Não, pelo que os ingredientes eu já conheço, não adianta me enganar. É, tá muito bonito. É. Muito bonito. Vou botar um pouquinho de azeite. Ah, um azeite. Ah, vai acrescentar. Ah, acrescentar o azeite. Gente do céu, ainda vai azeite nisso. Então, esse azeite eu acho que ele fica com. Dá um aromazinho diferente, né? É. Esse do final. É. Aniversariante. Ah! Ah. Que chique! Que chique! Ah, receber um prato desse aí. Nossa! No dia de aniversário, coisa que eu nunca. Ó, 53 anos da minha vida. Nossa. Nunca ninguém fez isso pra mim, nega. Nossa, eu sou. Não, mas vai fazer agora. Pronto, pra mim também. Aniversariante! Deus abençoe! Aniversariante! Quer colher ou quer garfo? Não, me dê. Me dê colher. Não, me dê garfo. Agora pro nosso amigo. Valdomiro. Valdomiro. Opa, obrigado. Nossa, Chico, agora o seu. Pode botar o meu. Essa apimentada? Não, não precisa de mais carne, não. Tá bom, tá bom. Né? Eu vou devagar. É verdade quando eu falo. E a cenourinha? Bom, só se o prato ficar bonito, né? Aí. Lindo. Maravilhoso. Beleza. Agora? Então agora vamos trocar de funções. Vamos trocar de funções. Bom, gente, depois de uma espera de 2 horas, mais ou menos, que correspondeu ao que o Rinaldo falou, nós vamos experimentar a paella. Ó, ninguém quis falar, né? Então eu vou ter que falar alguma coisa, né? Pra vocês terem ideia de como que tá, ninguém quis nem dar palpite. Acho que eu também não vou falar nada. Tchau! Valdomiro? Cara, tá muito gostoso, né? Muito bom. Eu nunca comi coisa igual na minha vida. Obrigado. Rinaldo, não, agora sem sacanagem. Tá tudo gostoso e é interessante, que nem você falou. Cada coisa tem um sabor, guarda o seu sabor, porque você foi fazendo separado. E ó, faça na sua casa, gente, se vocês tiverem a paciência de fazer, porque fica uma delícia. Obrigado, Rinaldo. Deixa eu falar outra coisa aqui. Quer falar mais lá? Quer falar mais, viu? Ó, você tem que ficar esperto, sabe o quê? Você tem que ir no cartório, entendeu? E patentear ela, porque senão alguém vai roubar e você sai fazendo por aí, que é muito boa. Ah, isso aí é pra todo mundo fazer. Nossa, mesmo, muito gente. Boa. Ah, preparado aí, preparado. Ele quer que a turma faça, né? É, a gente quer que todo mundo faça. Nossa, é muito boa. Então é você agora. Vamos filmar as duas lá. Não, não precisa falar nada, eu já sei. Delícia, uma delícia. Não, você é suspeita. O mais delicioso é comer aqui no banquinho, no quintal dela. Melhor de parte. Na quase natureza, né? Delícia. Só faça a sua cara, Alexandre, não precisa falar nada. Só não. Sua cara de felicidade já tá bom. Muita felicidade. Esperou chegar os 59 anos para eu comer uma comida do rapaz do CTA. Uma comida chique. Uma comida chique. Bem linda. E aí, Rinaldo, eu quero que você experimente para citar do seu gosto. Vamos ver. Ô, Chico, cada vez que você cozinha, é uma coisa diferente. É verdade. Eu te falei, eu não tenho um padrão assim. 5 tomates, 3 cebolas. Não existe esse padrão. Vou usar 5, vou usar 4. Né? E o tempero, você viu que eu não tenho uma medida. 1 colher de açafrão, 1/2 xícara de tal coisa. A gente vai colocando, experimentando. Então cada vez sai um gosto diferente. Uhum. E a gente vai se aperfeiçoando. Né? A repetição causa perfeição. Né? Quanto mais você faz, mais você se aperfeiçoa. E vamos experimentar, vamos ver se está do nosso gosto. Muito modéstia à parte. Gostei. Maravilhosa. E, como eu te falei, a água do cozimento da costela faz diferença. Você sentiu o aroma, cara, o paladar da água da costela. E eu não consegui sentir esse nível de detalhe, mas eu senti que cada então, coisa que eu comi tinha sabor. No arroz, a hora que você come, você sente. Eu vou pegar o arroz sozinho. Olha, depois eu comi uma paella dessa. Só dormindo, né? Chique desse jeito. Olha lá. Parabéns pra você.
Alexandrina, nada! Tudo! Tá como é que é? É pique! É hora! Ha-ti! Boa, Alexandrina! Não quero chorar. Faz o desejo, Alexandrina. Assopra o velhinho aí, ó. Assopra o velhinho. Vai lá, faz o desejo. Dá pra fazer dois desejos, Alexandrina. Só dois, hein? Você já fez um no bolo, agora faz mais dois. Isso. Dentro de quarta-feira que esse aniversário tá sendo comemorado. E tem amanhã ainda que é o dia. Até chegar lá. Vamos ver quem que vai. Essa colher aqui? Não, ai, que miséria. Pra quem será que vai ser o primeiro pedacinho? Pra quem você acha? Acho que vai ser pra ela mesmo. Pro amorzão. Não, primeiro pedaço tem que dar pra alguém. Não pode dar pra gente mesmo? Não, tem que dar pra alguém. Dá pra almoçar. Eu vou dar pra eles que vieram. Parabéns, que Deus te dê muita saúde, vida. Muita também. Deus te abençoe. Muita alegria de viver. Continue sempre assim, né? É, que Deus abençoe cada vez a vocês. Obrigada, Alexandrina. Agora o segundo. O terceiro pro Valdomiro. Beijinho. Deus abençoe todo dia da sua vida. Amém. E agora, puxa. Não, agora é pra você, Alexandre. Agora eu sou o último, é. Porque eu não quero casar. Ah, não quer não? Eu já tô muito bem casado. Você não quer não, Chico? Não, de novo não, tá louco. Delícia, hein? Depois tem que filmar o Chico com ela. Não, peraí, deixa eu apresentar. Pessoal, tá aparecendo, sei lá, tá, né? Tá, eu foi, não tá, aí, tá, aqui, tá todo mundo. Todo mundo. É. Pessoal, depois de uma paella maravilhosa que nossos amigos se ofereceram pra vir aqui fazer, nossa, em boa hora eu disse sim e a Alexandrina aceitou, né? Nossa, foi maravilhoso. Qual que não entendeu? Como é que é o nome do negócio? Paeja. Só pra lembrar. Eu vou botar aqui escrito embaixo como é que escreve, né? Mas a gente fala diferente, porque é o jeito de falar dos espanhóis, é isso? É. Eu acho que mais dos argentinos dois, até, né? Tem gente que chama de paella, paella, né? Paeja, porque se escreve paella, né? Tem gente que fala paella, que é P-A-E-L-L-A. Mas o importante é que é uma delícia. É, o importante é o sabor. Oh, acho que não devia nem ter esse nome, não. É muito gostoso. Legal, gente. Então... vocês acompanharam o processo de fazer, né? Se vocês quiserem fazer na sua casa, como o próprio chefe falou, o Rinaldo falou, vocês podem adaptar, né? Se vocês não tiverem algum ingrediente, vocês usam outro, porque a inventividade, eu acho que é a mãe de muitos pratos na cozinha, né? É o grande barato da cozinha, né? Essa liberdade que é a criatividade, né? Legal. Então, gente, Alexandrina, você quer dar os seus abraços? Eu só tenho aqui anotado, eu só tenho... Não, é. Depois eu falo. Ok, então vamos dar o abraço que a Alexandrina conseguiu. Quem escreveu pra você? Foi a Leide. A Leide. Gilberto de Amparo. É esse mesmo. Um abraço. Um abraço, Gilberto. E os outros nomes? Não, não tem. Os outros depois eu... O que aconteceu? Depois eu... Essa semana o Valdomiro não estava em casa. Não estava aqui. Então ele não pôde anotar os abraços, entendeu? Você viu da última vez? Não, tá aqui. Ô, Ana Padovani. Um abraço. Rapaz, calma, né? Agora. Tá vendo? Calma, estou muito apressado, estou parecendo Alexandrina. Bom, agora os abraços do Chico Abelha, que o pessoal liga para mim, manda zap e eu tenho que anotar isso aqui. Além de tudo, eu tenho esse trabalho, para vocês verem, gente. William e Neide, do Grajaú, São Paulo. Um abraço! Maria Helena Quintão, de Bom Jesus do Itabapuana, Rio de Janeiro. Um abraço! Pelezinho, de Cândido Mota, São Paulo. Um abraço! Monique Moura, de Guarulhos, São Paulo. Um abraço! Paulo Matos, de Fortaleza, Ceará. Um abraço! Sérgio Ferreira, de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Um abraço!
Nilma de Almeida de Dourados, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Juliana de Oliveira de Sarandi, Paraná. Um abraço. Marilda Freitas e sua filha Flávia de Realengo, Rio de Janeiro. Um abraço. Dulcineide Feitosa de Pesqueira, Pernambuco. Um abraço. Patrícia Lois Casagrande de Ibiporã, Paraná. Um abraço. Pedro Henrique de Ituverava, São Paulo, filho do Jean Carlos. Um abraço. Bruno Conrado de Rio Verde, Goiás. Um abraço. Rita Nascimento de Rio Largo, Alagoas. Um abraço. Dona Elídia de Ibateguara, Alagoas. Um abraço. Marcos de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Ana Maria de Rio Grande da Serra, São Paulo. Um abraço. E Douglas Pereira de Cotia, São Paulo. Um abraço. E abraço para todos aqueles que eu não consegui anotar, porque eu não tô dando conta de ler nem zap, nem comentário. Gente, desculpa, sintam-se abraçados. Porque todos. Todos vocês, gente, porque a gente faz isso com muito carinho para vocês, viu? E agora os dois querem mandar abraços especiais para alguém? Fala você. Quer mandar? Fala você. Eu quero. Mandar um abraço para minhas filhas, Andresa e Paloma. Um abraço forte. Papai ama muito vocês, estão longe, né? Uma está em Minas, uma de Espanha passeando, a outra está em Marília, mas um abraço. Pro meu pai, para minha mãe, meus irmãos e para o meu sogro e minha sogra também. Meus cunhados. Bem família. Um abraço. Um abraço. Um abraço para todos vocês que ele falou. Um abraço. Eu queria mandar um abraço especial para eles que estão aqui, que foi muito delícia. Foi um dia muito gostoso, foi um prazer, foi uma delícia. O melhor de cozinhar são as amizades que a gente faz, a alegria, são os momentos que a gente senta no quintal para comer, é o mais gostoso, né? Obrigado pela oportunidade, viu, Chico? Obrigado vocês terem pedido também de vir aqui. Mandar um beijo, um abraço para minhas filhas também, para meus filhos e para os meus pais, para minhas irmãs, para o povo do CTA que conviveu com a gente lá tanto tempo, né? Que eu brinquei muito com as irmãs do Chico, conheço a mãe dele, né? Nós convivemos lá um tempo. Foi um prazer. Obrigada. Um abraço! Um abraço a todos vocês! Tem mais coisa, né? Os abraços automáticos agora? Um abraço! Vai! Aciona! Um abraço pro João Pedro, que é uma criança de, acho que tem 6 anos. Aquele outro menino lá, como é que é o nome dele? Rodrigo. O Rodrigo, um abraço pra você, Rodrigo, do Tucantins. Um abraço pra Ana Padovani. Não! Um abraço. Sim. Um abraço pra. Ai, agora eu esqueci. Mas você esqueceu também, um abraço? Sabe aquela? A Vanessa e o Miro de Belchiorga e o filhinho dela que conversou o comigo Reinaldo. Bastante, o Reinaldo e aquele e outro. O menino de Boston nos Estados Unidos. Adonias. Adonias! E para a esposa dele e a filha dele e o filho dele. E para todos vocês, que Deus abençoe e continue abençoando cada um de vocês. Amém. Amém, Jesus! Obrigado, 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 um abraço. E que Deus abençoe esse casal maravilhoso.